Armar o alarme sem controle, sem aplicativo e sem teclado, deixando ela para armar automaticamente e desarmar automaticamente, é possível? Sim, é possível. E eu vou te mostrar isso em 3 passos simples para você nunca mais esquecer e, obviamente, você aplicar isso aí para os seus clientes. Quer saber disso? Fica até o final do vídeo e vem acompanhando comigo aqui, que o conteúdo está muito bacana. Roda a vinheta. Então, o pessoal tem falado muito tempo comigo sobre a questão de arma e desarme remoto, tá? Muita gente me perguntou, fizeram várias perguntas, geraram várias situações. Eu vou ensinar como você faz isso bem simplesinho. Mas para isso, vou fazer isso pelo aplicativo. Obviamente, a configuração tem que ser feita pelo aplicativo. E vale a pena lembrar que essa configuração é para a linha monitorada da Intelbras. Então, toda a linha AMT vai ter essa configuração presente, tá? Então, eu vou te mostrar isso bem rapidinho. São 3 passos muito fáceis, só que eu vou mostrar isso na tela do meu celular que você acompanha comigo aqui agora, ó. Vem aqui. Aqui no celular eu vou te mostrar exatamente o que você vai precisar saber para armar e desarmar a sua central automaticamente. É isso mesmo, sem precisar de teclado, sem precisar de controle, sem precisar de aplicativo, de nada. Você vai programar um horário, ela arma, e no horário programado ela também vai desarmar. Se isso é útil para você, como por exemplo, você quer ter certeza de que sua central de alarme sempre vai estar armada e sempre vai estar desarmada, você vai ficar até o final desse vídeo, que eu vou te ensinar num passo a passo bem simples aqui, e você vai aprender isso direitinho e vai aplicar aí no seu local e vai deixar seu ambiente muito mais seguro. Quer saber disso? Fica até o final do vídeo. Para funcionar, o que você vai precisar fazer? Saber. Primeiro, a sua central tem que estar conectada à internet, tá? É muito importante que seu painel de alarme ele esteja conectado aí a coisa. Você vai precisar do aplicativo AMT Mobile, tá? AMT Remoto. Por que remoto? Porque você acessa remotamente mobile. E tudo isso que você vai fazer, eu vou te ensinar você a fazer mesmo à distância, ou seja, você vai estar aí na sua casa, beleza? Acessando diretamente o seu painel de alarme através aí da internet, exatamente. Então você não precisa estar no local ou se deslocar até o local para fazer essa configuração, tá bom? Então acompanha comigo aqui, ó. Você vem aqui em configurar central, é o primeiro clique que você vai dar dentro do aplicativo. Segunda coisa que você vai fazer é clicar em ativação e desativação programada, isso mesmo. Você vai vir aqui, vai clicar aqui, obviamente você vai escolher o dia da semana, tá? Então você vai vir aqui, vai escolher o dia da semana, eu vou clicar aqui num dia qualquer, vou escolher aqui a segunda-feira, por exemplo, e aqui o que eu vou fazer? Eu vou dizer qual horário que ela vai ativar e qual horário que ela vai desativar. Eu posso escolher uma autoativação, tá? E não escolher uma desativação. Que é isso? Isso é para deixar o sistema seguro, ou seja, sempre às, eu vou colocar aqui um horário, sempre às 18 horas, tá? Vou colocar aqui com 2 pontos para ele escrever direitinho. Sempre às 18 horas, o meu alarme vai ativar. O que vai acontecer? Todos os dias, às 18 horas, esse alarme vai ativar automaticamente, sem ninguém precisar tocar em botão nenhum, tá? Então isso é muito importante para você sempre ter certeza que a sua central de alarme vai estar ativada e você não correr risco de não ativar a sua central de alarme. Isso também te ajuda na segurança, que você não precisa deixar controle com ninguém, deixar teclado com ninguém, acesso ao aplicativo com ninguém, deixa lá a central fazendo o trabalho dela. Você pode programar a autodesativação. Então se o expediente lá começa às 8 horas da manhã, você pode colocar que ela vai desativar às 8 horas. Então, alguém só pode entrar após as 18, senão o alarme vai disparar. Isso é muito importante e eu espero que você já tenha gravado isso. Mas para isso tudo funcionar, tem um detalhe muito importante que eu já falei no vídeo aqui. Você precisa voltar tudo, vir aqui nessa opção geral, tá? Clique na opção geral e você precisa ajustar o horário da sua central, porque sem o ajuste de horário, sua central vai armar e desarmar fora de hora, e isso é muito perigoso, porque você pode correr o risco de quando você mais precisar, a central estar desarmada. Então você vem nas configurações de data e hora, clica, tá? E você clica em ajustar o horário pelo smartphone, ele automaticamente vai ler a hora
do smartphone, você clica em salvar. Ele vai gravar as configurações e o horário vai estar ajustado. Aí sim, você pode partir sem medo para a configuração do auto-arme e o auto-desarme nas centrais de alarme monitoradas da Intermais, beleza? Os modelos que eu utilizei aqui foram os modelos das centrais monitoradas. Quer saber quais os modelos? Dá uma olhadinha lá na descrição desse vídeo aqui, que eu deixei alguns materiais bem interessantes para você, tá bom? Não se esquece de se inscrever no canal, tá vendo? O conteúdo é bacana. Se inscreve aqui, dá essa moral pra gente, dá like, compartilha com a galera que instala, seu amigo instalador que tá precisando saber disso, seu amigo às vezes empresário, às vezes proprietário de algum estabelecimento, o pessoal que trabalha com igreja também, compartilha isso aí pra galera que eles vão gostar bastante, tá? E não se esquece de se inscrever aqui no canal, que é muito importante para nós você ser inscrito aqui, beleza? Espero que você tenha gostado do vídeo. Um abraço, até os próximos.